O prédio era uma casa comum, a sala nem tão grande, né? É a casa de família, de morada, e da própria professora Pascoalina Danja, que era a dona da casa. E depois aumentou-se uma áreazinha que dava entrada para a casa, onde já separava os alunos, né? Os que estavam sendo matriculados, ou se estavam matriculados no primeiro ano, que nós tratávamos, ia para essa parte. E ela distribuía nos alunos mais adiantados, né, para olhar, ajudar a olhar, porque ela trabalhava sozinha, né. Quando era a casa aqui na praça, casa da professora, era simplesmente a escola do Rio das Mortes. Depois, né, desenvolveu, foi para aquele outro prédio, passou a ser Escola Reunidas do Rio das Mortes. Hoje é Evandro Ávila, né? Que é pai do Dr. Wagner de Ávila, que todo mundo conhece. O Estado quase não aparecia, né? Era uma escola com prédio particular, professora leiga, mas naturalmente o Estado que cobria essas despesas, né? Que cuidava. Porque o sistema também, a gente via os inspetores, a gente falava inspetores, né? É que são os examinadores, só vinha no fim do ano para fazer exame. Era um pouco diferente, porque as provas eram colhidas durante o ano, cada uma numa folha, né? Matemática e etc. Oi? E encadernava no fim do ano, ia prestar exame. Esse exame era prestado no quadro negro, né? Cheio ali, tinha festa, né? Festa com broa, café e biscoito, né? E um pouco de teatro. Era muito bom. Um pouco de teatro, fazer aquela festa, então o aluno ia no quadro negro para fazer as provas, né? A professora ia perguntando, o examinador aprovando. Era, nesse caso era diferente, né? Porque hoje dão alimentação, nós não tínhamos. Alimentava em casa e era normalmente 3 horas, 4 horas de aula, exemplo. Entrava às 7, saía às 11 e ia almoçar em casa. Não tinha nem café, nem só água mesmo. É interessante. É, estudar para muitos, né? Porque sempre teve essa diferença. Alguém encara o estudo como coisa primordial. Mas na época anterior era pior, porque havia muita ignorância, né? Dos pais também. Então, o trabalho, né? No caso, a lavoura, às vezes impedia que o indivíduo estudasse. Não tinha analfabetismo, era uma coisa muito, porcentagem muito grande, né? Por isso. Hoje, até hoje você encontra indivíduo da época da gente que não estudei porque meu pai não deixava, tinha que trabalhar, né? É, nem todos, né? Os mais, por si, os mais esclarecidos faziam essa força, mas com uma dificuldade, porque não tem a facilidade que tem hoje para estudar, né? Então, sacrificavam, trabalhavam. Eu tive diversos colegas que, do serviço dele, outros iam. Tem um que trabalhou lá em Barra Mansa, do serviço ele economizou, veio para o exército, estudou com a dona Carmita, né, que é muito falada, né, não conheci, e hoje é um advogado aposentado do banco e tudo, por conta própria, porque os pais. Então, essa era raro.
Nem todo mundo tinha esse espírito, essa mentalidade para isso, né? A nossa escola sempre foi boa, né? É, muito boa. Porque também, quando a gente ia para a escola, a gente tinha um ensinamento de casa que era muito importante. Normalmente você ia depois de 7 anos, já sabendo a ABCD, né? Na parte interna da escola, o que se usava muito era a vara de marmelo, né? Aí vem aquela resposta da travessura. Fez travessura, e eu sou do tempo da palmatória. Não com os grãos de milho, né? Porque antes tinha grão de milho, no meu tempo já não tinha, não, mas tinha palmatória. Não se completava o estudo, era interessante. Se completava 15 anos, podia ficar 16, ia repetir no terceiro ano, não tinha quarto. Os filhos já foram diferentes, porque já o grupo era outro espaço, com mais conforto, como está lá, né? Aí eles já tiveram um ambiente muito melhor do que o nosso. Tinha mais professoras, acompanhando o desenvolvimento, né? Então eles tiveram, nesse ponto, mais facilidade. Mas a minha mãe não é do Rio das Mortes, não, né? Ela me contava que ficou só 2 meses na escola e aprendeu a ler muito bem, porque se cuidava, né? Se dava prosseguimento. Do estudo, se você não seguir ele, acaba, né? Porque havia uma outra coisa de pagar professores, né? Os pais mais esclarecidos, eles se reuniam, faziam uma vaquinha, exato, e pagavam um professor para lecionar. É, os filhos foram 9, né, que eu tenho, todos eles começaram aqui. Agora, no momento, eu só tenho neto. Não, na presença de todo mundo, que era muito difícil. Tudo num quadro negro com giz. Era assim. Ela é uma escola, eu considero até moderna, porque ela faz aquilo que outras escolas estão fazendo, de manter, né, com muita precisão, a comunidade quase que lá dentro. É, os pais são convocados a qualquer momento para comparecer. Então, eu acho que é uma escola que está atual e tem boas provas, né? Eu mesmo tenho um genro aqui que está quase na hora de aposentar, está estudando. Tem cunhada que está velha, está estudando. Tem um casal simples aí, você até pensava que não está na cabeça deles, eles estão desenvolvendo. Está muito bom, viu? Então se viu muito porque depois de muitos anos eu peguei o cartório por animação. O meu diploma, na realidade, é do Mobral. Eu fiz depois de 51 anos de idade. Escolas que foram instaladas no Rio das Mortes antes da minha época. Segundo estou informado, a primeira professora do Arraial de Santo Antônio do Rio das Mortes foi Dona Ernestina Pacheco Barros. Ela teve início de suas atividades, creio que no início do século XX. Arraial que depois foi elevado à vila, possivelmente na década de 1940. Dona Ernestina Pacheco Barros foi depois sucedida por a professora Dona Diva Augusta Guimarães, que na mesma época que em casa vizinha de Dona Diva, a professora Pasqualina D'Angelo ministrava suas aulas
em casa própria, o que acontecia também com a dona Diva. Elas ministravam as suas aulas em sala, em salas de suas próprias casas. Dona Diva não iniciou, segundo estou informado, no, ao mesmo tempo que Dona Pascoalina D'Angelo. Pascoalina D'Angelo iniciou seus trabalhos antes do início de Dona Diva, porque em 1909 nasceu o meu irmão Oscar. O Oscar foi aluno de Dona Pascoalina D'Angelo. Logo, nessa, em 1909, de 1917, 16, Dona Pascoalina D'Angelo já estaria dando as suas aulas. Dona Diva sucedeu Dona Ernestina, mas foi algum tempo depois. Ali elas tinham suas escolas, uma independente da outra, davam suas aulas e tinham primeira, segunda e terceira séries, porque depois é que veio quarto ano primário, que foi criado em 1961. Eu, já tendo o filho Gervásio, na hora de fazer o quarto ano primário, então procurei o Nelson Lombardi, que era candidato a prefeito na época, me deu apoio. Nós fomos até a diretora Marília Martins e conversamos com ela. Eu resolvi relacionar, procurar 40 alunos, entre os quais estava meu filho Gervásio, Mário Ávila, Odete Ávila e outros tantos. 40 alunos que depois apresentamos à diretora Marília Martins, e Nelson Lombardi disse: olha, Marília, vamos instalar o quarto ano no Rio das Mortes. Ela apresentou suas objeções, mas depois concordou. Mas temos salas para isso? Não temos sala para instalar esse quarto ano. Eu então conversei com o meu compadre Manuel Lopes, e ele cedeu a sala da sua própria residência. Foi instalado o quarto ano. Tivemos como primeira professora Glorinha, né? Maria da Glória Rezende, a Glorinha. Ali ela ficou primeiro ano, que me lembro, na sala do Manuel Lopes, dando as suas aulas. Depois, então, que ampliamos a sala na escola atual, no prédio da escola atual, e levamos o quarto ano para lá. Passou a funcionar naquele local. Em prédio que fora construído não para essa finalidade, mas para ser escola agrícola. Não funcionou a escola agrícola, deve ser nossa escola comum, está lá funcionando até hoje. Aquele terreno que foi doado para construir essa nova escola, o senhor conhece a história? Eu sei que houve, né, interesse do Dr. José Braga para isto. Eu entendia que foi o Ministério, por exemplo, da Agricultura, que havia adquirido aquele terreno. Thank you.
terreno anteriormente tinha sido do meu pai, depois passou para tinha uma prefeitura, coisa assim. E o doutor Zé Braga conseguiu uma escritura que eu gostaria até de ver essa escritura, porque ela não foi lavrada lá no Rio das Mortes, não. Para saber qual a origem exata. Se foi o doutor Zé Braga que doou, porque já há uma conversa que foi ele que doou, mas eu acredito que Ministério da Agricultura, coisa assim, deva ter pago esse terreno. E a escritura está lavrada num dos cartórios aqui de São João del Rei. Como aluno, a experiência é muito boa, né? E a própria professora Pasqualina D'Angelo, a minha professora, se gabava e se mostrava entusiasmada, dizendo que alguns dos seus alunos progrediram, que nós nos tornamos escrivães oficiais de justiça do Registro Civil em Rio das Mortes, que outros alunos, como Zé Pinheiro, era grande comerciante, e assim por diante. A minha experiência, sem dúvida, foi boa. Sem o início, a gente não pode conseguir meios, enfim. Na época da criação do quarto ano no Rio das Mortes, contamos com o apoio de outros amigos, como Francisco Salles de Ávila, o Chiquinho Porteira. E tanto assim que depois, quando as professoras iam se sucedendo, encontravam abrigo, hospedagem, na casa de um dos filhos do Chiquinho Porteira, que é o Francisco Salles de Ávila Filho. Eram os políticos da época que contavam com apoio, eram da Arena, e por isso tinham força junto aos políticos que governavam. A oposição, elementos da oposição e que moravam aqui na cidade, e às vezes criavam coisas impossíveis, se descobriam que nós arranjamos uma professora, porque tinha que ser professora diplomada para dar aula para o quarto ano. Quarto ano tinha que ser uma normalista formada. Mas então procuravam a professora que nós encontramos quando eles descobriam: vai lá para o Rio das Mortes. Não, você não vai para o Rio das Mortes. Uma moça direita não vai para aquele lugar. Não pode ir uma professora para ali, não. Lá no lugar de uma professora, não há normalista como você, não. E a professora às vezes desistia. Mas a Glorinha, Maria da Glória Rezende, passou por cima de tudo isso e foi para lá. E foi uma ótima professora, uma ótima amiga, que abriu o quarto ano, instalou o quarto ano no Rio das Mortes. Obrigado. Os mais velhos de das Mortes contavam às vezes algumas passagens engraçadas, inclusive de um professor, né, creio que era professor particular,
mas que não sabia, eu estava aprendendo a andar de motocicleta e arranjou uma motocicleta. Esse Pedro César de Barros foi um dos primeiros professores, que ele diz uns são joanense, que o Ridado Moro teve motocicleta, não é moto dessa que está usando não, aquele motor, antes de São João del Rei. Então na história dele consta que ele adquiriu uma motocicleta e no intervalo, no recreio, ele ia dar uma volta para estar aprendendo. Lá ele, o professor montou na moto e saiu rodando por ali, sabe? E tá que roda, e roda, e roda. Aí os alunos, ô professor, tá na hora. Sim, já eu vou já, então. Mas acontecia que ele rodava, ele ligou a moto, mas depois não sabia parar. Enquanto tinha gasolina, ele estava rodando. Não sabia mais parar. Não, eu vou já. Essa moto não parava. Professor, está na hora. Eu vou já. Está rodando nas gramas do Rio das Motos. Se não acabasse a gasolina, estaria rodando até hoje. São Pedro César de Barros, essa é a história dele lá. Depois o filho, João César de Barros, foi professor. E tinha uma Ernestina, que é a esposa do João César. Então a escola era diferente, né? Você queria ajudar, você tinha capacidade, ia lá e ajudava, mais comunitária do que coisa para ganhar dinheiro, né? E tinha um professor particular daqui do Rio da Norte, Moreno, chamado José Agostinho dos Paz. Esse que eu acredito que os pais reuniam e dava a ele uma gratificação, né, um pagamento para ele ensinar as crianças. E depois disso veio a dona Pascoalina Adange, que fui matriculado com ela e terminei com ela, e ajudava ela uma outra professora também, que recebia, dona Menina. Acho, me parece que é Maria Francisca Sandi. O marido dela é irmão da Pascoalina, do Danjo. Nessa escola da Pascoalina surgiu, começou ajudando, Maria Esmera Rico, nossa tal de Lilia, né? E Antônia Maria Ramos, a Nenzinha. Então essa se tornou-se professora, porque não saiu da escola e ajudou bem, tornou-se professora futuramente. Mas tudo leigas. E eram boas professoras. Era, essa Pascoalina foi um exemplo de professor. Um exemplo mesmo, deixou muito bons resultados. Nós estamos sentindo isso até hoje, porque aprendemos também a olhar os nossos filhos, né? Estudo é escola. E a escola cuidava muito uma parte forte que eu considero, não vou entrar nisso. Sempre pergunto, se a escola não tem professor de religião, não? Religião, quando eu digo, não é só a católica, né? Né? Cada um tem livre vontade. Então, eles cuidavam muito da parte de ensino religioso. Porque igreja é uma escola, né? Qualquer igreja é uma escola. Bom, eu não fui alfabetizada lá no Rio das Mortes, porque eu morava no sítio e eu tive professor particular no sítio. E então, naquela época, a gente fazia primeiro, segundo, terceiro e quarto ano em casa. Quando eu fui para o Rio das Mortes, eu não tinha professora, porque
estrada de terra, era difícil o acesso lá no Rio das Mortes, então tinha professora leiga, como eu, Dona Nezinha, Dona Lilia, antes Dona Pascoal, é que eu me lembro. Mas os meus alunos até que aprenderam bem, com minha pouca experiência. Nessa época formaram muitas professoras e já tinha o asfalto, tinha melhor acesso. Aí eu fiquei na cantina e trabalhei 19 anos, quase 20 anos, né? Incluindo com 3 anos que eu dei aula, mas esse período de cantineira, serviçal. Mas tenho boas lembranças e quero que essa escola continue com bons alunos, porque os meus aprenderam. Tinha menino deficiente que eu consegui ajudar, se alfabetizar e gostava muito de mim até hoje. São homens, pai de família, ainda lembro muito da época que eu trabalhei. Quando comecei a trabalhar como professora, eu fui contratada pelas duas professoras que trabalhavam, né? Elas, do ordenado delas, que elas me pagavam um pouquinho. Que eram as professoras, a dona Helena D'Angelo e dona Pascoalina D'Angelo. Mas antes desta escola da dona Pascoalina, havia outra, houve outra, a da dona Ernestina Barros, como eu falei para ela. O João de Barros, que era o esposo dela. A escola realizava-se nas casas. Era na casa da dona Ernestina, na casa da dona Pascoalina. Depois da dona Ernestina saiu, ficou dona Diva Guimarães no lugar dela. Quando eu estudava, eu estava na aula ainda. Eu era aluna. Eu estudava de manhã e trabalhava com elas na parte da tarde. Porque lá a gente ia estudando, porque ia repetindo. Lá não tinha, só tinha até a terceira série. Sua mãe já deve ter falado, né? Então a gente podia ir repetindo o ano, ia repetindo para a gente não sair da escola. Eu fui estudando. Depois que eu parei, fui trabalhar com elas direto, né? Era comum, diversos homens também repetir. Quando quisesse ficar, podia ficar, porque elas não importavam com o número de alunos, elas queriam era beneficiar a comunidade, sabe? Os meninos para aprender. É tanto que os meninos que estudaram com elas e depois saíram, fizeram provas aqui no estadual, fizeram provas mesmo no quartel, que eles foram para o exército, sempre tiravam o primeiro lugar. Quando eu ajudei, era nas casas. Depois, então, passou para aquele grupo. Depois passou, tinha um salão ali, mesmo onde é o posto, ali era um salão. E aquele salão era da comunidade. Então, elas alugavam e davam aula até que fizesse o grupo. Depois, então, quando dona Pascoalina aposentou, que eu fiquei no lugar dela. Fiquei lá um tempo. Depois fui trabalhando assim como contratada em 1962, que eu fiz o curso, fiz provas de autorização, fiz prova de suficiência, estudei no Maria Tereza, João dos Santos e depois fiz a prova de autorização lá no Funrei, que foi o último ano, que eu podia lecionar até a quarta série. 1962 é que eu fui contratada pelo Estado. E quando eu comecei a trabalhar pelo Estado, foi esta época é que a escola foi registrada na Delegacia de Ensino, que fundou a Delegacia de Ensino, porque não tinha, né? Então a gente não recebia lá, recebia mesmo no eu sei que eu recebia no fórum, ela também recebia lá, porque os papéis nossos todos iam para lá, não sei por que não tem. Porque não foi registrada, nem engraçado.
Não era registrada. Passou a ser registrado quando foi na delegacia de ensino, quando fundou a delegacia de ensino, então, que foi registrada a escola. Eu, quando trabalhava lá, nesse grupo, eu trabalhei no grupo, nesse salão em frente, ali onde é o posto, eu já recebia pelo Estado. Era Gaspar Dutra. Acho que foi o primeiro nome, foi Gaspar Dutra. É, Escola Rio das Mortes, Escola Combinada Rio das Mortes. Foi antes do registro, né? Da escola? Bom, a lembrança boa que eu tinha é que quando eu selecionava lá, o irmão da dona Pascoalinho queria e arrumou o lugar para me formar aqui no Senhora das Dores. Né? Que ele pagaria o que precisava e as irmãs davam o resto, quer dizer, que é a escola, livro, manutenção, tudo, porque a condição lá era muito difícil, e a gente vinha para cá, ficava hospedada mesmo, lá estudando tudo. Mas, infelizmente, meu pai não deixou, porque ele disse assim, ah, não, eu não estudei as duas mais velhas, por que que eu vou estudar ela? Não vou deixar de sair de casa. Quer dizer, que agora a coisa boa que eu presenciei, ele é que eu gostei muito, era isso, porque quando eu lecionava, quando eu depois eu substituía as professoras também quando, nas municipais, né, nas horas diferentes, a primeiro turno eu ajudava na dona Pascoalina, no segundo turno eu substituía nas escolas rurais. Então, o professor José Pedro Leite tinha muita assim, confiança comigo, ele mandava carta, eu aqui ia assistir os exames, tudo, e dava os resultados, dava as atas e vinha para cá, na prefeitura, e que eu vinha dar as notícias dos movimentos das escolas. Isso para mim foi muito edificante, porque eu era assim, eu fui leiga, né, fui professora leiga, compravam livros no início, né, todos compravam. No fim, quando a gente veio aqui fazer essas provas, é que eles mandavam os livros assim didático para as crianças estudarem, mas lá sempre era comprado. E caderno, um caderno servia para tudo, não tinha matérias diferentes, servia para matemática, português, tudo, só um caderno, porque a gente não exigia, os pais não podiam comprar, né? A gente já sabia, e também ninguém exigia. No início misturava, mas depois foi separado. Quando foram mais professoras para lá, assim como foi sua mãe, a dona Eunice, a Cleia e outras mais, foram aqui a Inês, a Glorinha. Então dividia, cada professora ficava com a turma de uma série. Por exemplo, a mim eu fiquei com a segunda série, eu e a Clara. Mas ela deve... era misturada, a gente fala muito seriada. Era misturada, era mais complicado, porque a gente tinha de fazer plano assim, primeiro, segundo, terceiro. Tinha de fazer os planos separados e dividia os quadros, né? Um quadro só, dividia em dois, ensinava essa parte uma classe, da parte de lá ensinava outra. Era complicado até para a gente ensinar, era difícil. Depois que passou, foram mais professoras e passou a dividir a classe, foi bom, porque a gente sabia que ficava só com a segunda classe, era mais fácil para ensinar e mais fácil para eles aprenderem também, né? Tinha sim, nós fazíamos teatros. As provas, e é que eram bons, e eu gostava, porque era oral. Os examinadores aqui de São João iam para lá e assistiam as provas. Era história do Brasil, conhecimentos gerais e matemática. Tudo isso, a professora ditava os problemas, as coisas, tudo, e a criança desenvolvia tudo ali oralmente, explicando tudo. Tinha solução dos problemas, falava tudo certinho, resposta. Eu gostava, porque não tinha nada de cópia. Decorava, às vezes eu decorava 15 comédias e pontos. Histórias do Brasil, essas coisas, eu tudo decorava. Mas não é que a gente sabia assim, não, eu sei isso. Assim. Era decorado.
Não, o Rio das Mortes, primeiramente, ele é para mim, é uma... É sentimentalismo, porque é o berço de toda a minha família, do lado materno. Os meus avós, tios, todos foram criados lá. E do lado do meu esposo, a família do avô dele também é de lá. Então, não foi por acaso que eu fui parar lá. Naquela época, em 1968, os partidos políticos é que mandavam nas regiões. Então, só acontecia o que o partido mandasse. Não adiantava ter concurso, nem ser nomeada, não. Se o deputado X ou o prefeito Y falasse, estava... Belo Horizonte tinha que obedecer. Então, eu vim para cá transferida. Tudo direitinho. Saiu publicado no jornal. Mas, como meu sogro era inimigo político da diretora, na época que era responsável pela escola, ela foi atrás de um deputado e mandou anular a transferência. E eu tive que voltar para Belo Horizonte. Então, de cara, meu Deus, não fui aceito. Em 1968, não fui aceito na terra dos meus avós. Quando foi em 1973, eu consegui ir para lá. E aí já tinha, o pessoal já tinha mudado a política, né? Já eram os políticos partidários do meu sogro. Então, aí eu já fui conseguido a minha ida para lá. Eu comecei a trabalhar com a primeira série. A escola não tinha muro, eram três salas, uma cozinha pequenininha com uma despensa e não tinha água encanada nem banheiro. Carregava água da rua, nos barris e tinha fossa seca que jogava cal, que dava aquele cheiro horrível. Coitada dos funcionários que tinham que fazer aquele trabalho, né? Era fogão a lenha que a merenda era feita. Então era tudo muito assim... muito precário. E não tinha diretora naquela época, nas professoras. Essa senhora, que era uma professora antiga, que responsável pela escola, dava aula, mas era responsável pela escola. Então, nesse tempo era assim. Tinha as professoras e uma delas ficava responsável, mas ela tinha que dar aula. Era a dona Pascoalina D'Angelo, que eu conheci, né? Mas antes dela teve outras, muitas outras. A minha sala de primeira série tinha 42 alunos, todos de níveis diferentes. Tinha quem não sabia pegar no lápis, até quem já era, né, já sabia alguma coisa. Não existia pré-escola ainda. Na primeira série, tinha de todas as idades. Tinha menino pequenininho, tinha médio, tinha os que iam tomando bomba, porque era uma primeira série, uma segunda, uma terceira, uma quarta. Não existia primeira série de novato, primeira série de repetente, era tudo junto. Então, a gente fazia assim, dividia a sala em três turmas, né? Três grupos em filas, atendia aquela fila mais novinha, a média mais atrasada, e dava três planos de aula diferente. Em 1968 já estava começando o método global, já tinha começando a chegar os primeiros livros, no meu ano de primeira série que eu fui para lá, não tinha livro ainda não. Nós fazíamos, juntava... uma professora sempre ajudava a outra. A gente mesmo que bolava essas leituras, fazia em papel manilha os cartazes, e ali dali você ia ensinando pelo método silábico ainda. Depois que começaram a chegar os livros. Na escola não tinha nada para dar. Naquela época tudo era muito difícil, né? Então, pouquíssima. A gente fazia um trabalhinho assim para ter dinheiro na caixa, ajudava aqueles mais pobrezinhos, mas era. Tinha nada igual hoje. Hoje tem fartura de livro, de material escolar, de tudo. Não, eu dei aula de primeira série, dei de segunda, dei de quarta, depois eu fui para a coordenadora. Na época, lá como aluno, tinha uns mais brilhantes, né? Tinha os que gostavam de fazer poesia, tinha os que gostavam de fazer trabalhinho de... Por exemplo, a gente fazia excursão para colher insetos, fazia excursão para... ver de plantinha diferente, saía e ia para o rio, minha filha, passear, fazer piquenique. Ia pondo, Dina. Mas assim, que meninos lá da escola que estão hoje em evidência aqui em São João del Rei, na Redondeza, tem muitos. Tem vários, né, que fizeram graduação, tem até doutores, que é o caso do Erivelto, né, que é professor doutor. Cheguei a ser diretora, na época da Ferrovia do Aço, quando começou. Os alunos aumentaram demais, que mudaram famílias enormes para lá. Tinha os acampamentos. Aí eles construíram duas salas de madeira para nós, porque não cabia os alunos, como é que ia fazer?
Então fizemos esse convênio com eles, eles construíram as salas, aí a escola funcionava em 3 turnos para caber os alunos. Aí passaram de quase, chegaram a mais de 300 alunos. Aí dava aula de 7 às 10 e meia, depois de 11 às 3, depois de 3 e meia às quase 6. Como coordenadora eu fiquei uns 5 anos, na direção eu fiquei 3. Na coordenação a gente era diferente, né? Não, antigamente não era igual hoje, não se ganhava nada. Não tinha. Você dava o seu trabalho, ganhava como professora normal. Depois, quando eu fiquei na direção, aí eu já recebia uma pequena gratificação, não sei se era 10% ou 15%. Não tinha muro. Então, tinha um senhor morador lá do local, que ele era perturbado, chamava Dito Tatu, o apelido dele. Então, era um pavor o dia que ele aparecia, que todo mundo tinha medo, desde os alunos até as professoras, né? E ele era imenso, de fortão, e chegava. Aí todo mundo já começava a tremer, né? Aí ele batia na porta. Ninguém tinha coragem. Aí eu, a gente, quando sempre era da turma das mais velhas, que tinha muitas professoras novinhas, a gente ia atender, o Dona Nenzi. Ele às vezes pedia merenda, às vezes queria um giz. Ou perguntava se tinha um caderno, tudo que ele pedia, você dava, se pudessem, para ele ir embora rápido. Mas aí tinha uns meninos levados que insultavam. Dito Tatu, e falava lá uns palavrões lá com ele. Ele, minha filha, ficava. Aí era esse dia. Nossa, ele chutava as portas e todo mundo morria de medo dele, do Dito Tatu. Eu queria lembrar o nome das nossas colegas da época de 68, ou de 73 a 83, que eu fiquei lá. Que era a Maria José Sandim, a mãe de todos, maravilhosa. E aí tinha a Cleia Braga, Maria Lúcia Paiva. Maria Auxiliadora Paiva, Clara Rodarte, a Dona Nenzinha, que era, né, já estava muitos anos lá, a Dona Nenzinha, quem que era outra? Pilar, Maria do Pilar Ribeiro, Maria da Glória Ribeiro, depois foram chegando outros, Célia Ribeiro, Jane Clara, Luizinha, Fátima, e passaram uma penca lá. E a primeira supervisora nós ganhamos, na época eu estava lá. Ela era pequenininha, uma gracinha. E a gente estava acostumada nem com supervisora, porque a gente se procurava fazer o trabalho lá dentro do que o programa pedia, sozinhos, né? E aí, nessa época, acho que foi em 1980, por aí, a delegacia mandou uma supervisora de presente para nós, Eliene Neri Santana. Então ela deu início a muitas coisas boas lá, ensinou para a gente. Ela começou, que com ela nós conseguimos fazer o primeiro regimento da escola, que não tinha, a escola não tinha documentação nenhuma. Que ela era para ser uma escola rural, né? Foi inaugurado, chegou a ter os primeiros encontros, tinha aulas de economia doméstica, ensinava os produtores, reuniam lá para aprender, distribuir sementes, ela chegou a funcionar, a escola rural. Mas depois, ao tempo certo, eu não sei não, até o avô do meu esposo, acho que é porteiro, né, que eles falavam, ele foi um dos que foi pioneiro para construir isso lá, que conseguiu, que pediu. Ele é irmão do que tem o nome da escola hoje, do Evandro Ávila. Ele chamava Francisco Salles de Ávila. E contribuiu muito. Muito, nossa, é tudo que precisava e estava lá. Você via, e os moradores todos, um grande colaborador da escola, que era comerciante lá e amigo de todos, o Sr. Joaquim Teodoro. Assim, que beleza. Era o nosso quebra-galho. Socorro, convente viado. Não tem nada hoje para fazer merenda. Ele ia e vendia para a gente. Esperava a gente conseguir o dinheiro para depois. O Sr. Francisco, Nepomuceno, era o consertador de tudo. Marido da Dona Helena. Ele que arrumava, quebrava a carteira, não cobrava nada. A Ana Lúcia, esqueci de falar que a Ana Lúcia, filha dele, trabalhou lá com a gente. E aí? E se eu esqueci de alguém, Deus me perdoe. Todo mundo quer a mesma coisa, quer um bom emprego, quer vencer na vida, quer se realizar. Então a disputa é muito maior. Então que eles se esmerem e estudem bastante, façam pesquisa, né? Se interessem, porque depende de cada um o seu futuro, né? De cada um que constrói o seu futuro. Thank you.
É, Rio das Mortes é minha terra querida, né? Terra natal dos meus avós, parte do pai, mãe, né? Todo mundo. E então, eu com 10 anos, foi em 54. Aí eu fui para lá, fui morar com as minhas irmãs para estudar, porque eu tinha muita vontade de estudar, tinha muita força de vontade. Meu pai, e às vezes assim, os mais velhos, ele pagava professor para ir em casa no sítio, né? Mas aí para nós já não, a gente não teve essa oportunidade. Então eu fui para o Rio das Mortes, e lá com 10 anos eu estudava, ajudava minhas irmãs em casa, né, com os neném pequeno, tudo. E foi na época da dona Pascoalina D'Anjo, dona Esméria Rios e a Maria Antônia Ramos, isso. Estudei lá 4 anos. Só que assim, eu já sabia, a gente entrava mais velha na escola, mas eu já sabia, já tinha noção, né? Aí era poucas professoras, elas colocavam a gente para ensinar, tomar lição, ir no quadro, passar tarefa, né? Corrigir, tudo, né? Aí às vezes eu ainda falava assim, a gente leva prejuízo, porque eu tinha que estar aprendendo, não ensinando, né? Meus filhos estudaram lá também, todos 6. Estudei, fui em 54, né? Que eu comecei. E terminei em 58. Era aquela sala mesmo ali. Aquela de frente da cantina. E tinha do lado, acho que era 2 ou 3 salas, parece. Não sei se achava que estava tomando o lugar deles, que o lugar lá era deles, né? Pessoal do Rio das Mortes. Do Rio das Mortes, não gostava muito do pessoal de fora, não. Rural, não. Tanto na escola como nas festas. Punha apelido, né? Era meio complicado. Tinha política também, né? Que, nossa senhora, terrível política antigamente lá era. Respeite, né? As professoras. E não perca tempo, não, porque o tempo é precioso, né? Quando meu pai disse que eu tinha que ir para a escola, já foi um drama, tá? Eu falar assim, pô, mas ter que ir para a escola, para quê? A minha vida de criança tá tão boa, ficar brincando aqui na rua, né? Na época de chuva, brincava nas enxurradas, o Rio das Mortes era assim, todo aquele gramado, né? Porco na rua, aquela confusão toda, mas eu adorava aquilo. Eu gostava daquela situação. E quando meu pai disse que eu tinha que ir para a escola, aquilo para mim não caiu muito bem, não, sabe? Achei que aquilo era coisa desnecessária, né? E eu lembro muito bem que para ir para a escola, o meu irmão pegou uma bicicleta, aquelas bicicletas de carga, né? Que tinha um bagageiro na frente. E era uma única coisa que me acalmava para, né, para poder me agradar, fazer alguma coisa que eu não estava gostando e tal, e botava naquela bicicleta e eu até que concordava. Aí meu pai falou assim, pô, você tem 7 anos, já está na hora de você aprender alguma coisa, está na hora de ir para a escola. Já não é mais como hoje, né? Que a criança vai para a escola com 2, 3 anos e a criança fica doida para ir para a escola. A gente era diferente. Ficava resistindo para não ter que ir para a escola, ficar lá tanto tempo, e uma professora falando no ouvido da gente. Mas eu fui. Meu irmão pegou
a bicicleta, me colocou lá no bagageiro. Aí eu subindo ali, ó, hoje é a rua José Cândido, né? É, eu subindo a rua ali, meu irmão pedalando e tal. Quando chegou na primeira curva, meu irmão fez a curva para a direita, eu já agarrei o pé na roda da bicicleta, e eu já não estava querendo ir para a escola, aquilo já foi mais um motivo, e uma choradeira danada, e ele disse, não, levanta, levanta, vamos embora. Eu falei, mas não posso, meu pé tá doendo, né? Ele disse, não, mas o pai falou que a gente tem que ir para a escola, a gente tem que ir. E fui. Cheguei na escola, quando eu entrei na sala de aula, chorando, né? A professora logo perguntou, o que está acontecendo? Aí eu tinha dois motivos, né? Um, de não estar querendo ir para a escola. O segundo, que o pé realmente estava doendo, porque ele garrou no meio da roda da bicicleta, né? E passei ali aquele dia, aquela tarde, né? É, assim como, sabe, meio decepcionado, porque eu estava perdendo as brincadeiras da rua, o pé estava doendo e tal. Aí, né, passou aquela tarde, no segundo dia aí eu fui, no terceiro e no quarto, e aí a coisa começou, eu tomei gosto pela escola. Na década de 60, fui aluna da escola Gaspar Dutra. Tive professoras como a dona Lili, a dona Nezinha, a dona Eunice Ávila. E de lá, eu saí para estudar fora também, embora tinha muita dificuldade. As estradas ainda eram de chão, mas eu fui à luta, fui estudar fora. Mas a minha base para o mundo foi a minha escola primária, na década de 60. E hoje eu dou muito valor a isso, porque a gente tem que começar a ter a base certa, e os professores eram bons. E eu lembro muito do meu colégio. Hoje eu moro em Curitiba, fiz faculdade, fiz pós-graduação. E então é importante que todo mundo estuda, porque só estudando é que a gente vai melhorar o nosso nível e melhorar o nosso país. Ah, o Colégio Gaspar Dutra, a Escola Gaspar Dutra, tinha esse nome, e nós nos reunimos para fazer homenagem a essa escola, a esse nome, ao patrono, né? Sempre tinha festividades. Eu não sei, acho que hoje mudou o nome, né? Mas quando eu estudei, eu tenho inclusive documento que era chamada Escola Gaspar Dutra. A escola Evandro Ávila hoje, ela representa para mim, sabe, uma coisa muito grande. Tanto é que tudo que a escola hoje às vezes solicita, né, não para mim como pessoa, mas pela influência que a gente tem, eu procuro sempre estar colaborando. E a vivência minha naquela escola foi de grande importância. Eu ser o profissional que eu sou hoje, eu agradeço muito a base que eu tive. E a base é a escola. Eu me recordo muito aí da Maria Ângela, que era a diretora da época, e a irmã dela, que era a Dodora, né? Quando a gente é pequeno, né, tudo é grande. Uma sala de 3x3 era grande demais, né? Na sala que a gente estudava,
tinha lá 30 alunos, mas a sala era enorme. A professora ficava tão grande na frente da gente que a gente via assim que... E os alunos tão pequenos, né, a estrutura tão grande, que pra gente aquilo tudo era grande demais, né? Hoje a gente entra na mesma sala que nós estudamos naquela época e você vê como é que cabia 30 alunos aqui dentro, né? O prédio em si constava ali de três salas, né? Que era, hoje, se a gente for até a Escola Evandro Ávila, a gente consegue perceber essas duas salas, que é a parte central, é o núcleo da escola, né? E constava dessas três salas, né? A área de lazer era bastante grande, não sei se porque a gente era pequeno, mas e porque também a escola não era fechada, era uma escola ela toda aberta, né? Não tinha muro, não tinha cerca, você tinha toda a liberdade de ir e voltar, né? Sair. A gente não saía para a rua porque praticamente já estava na rua, né? Mas existia uma limitação. A diretora dizia assim: olha, até ali vocês podem ir e tal, e dali para cá é a área da escola. Então era uma divisa imaginária. Então existia essa rixa entre principalmente o pessoal do Largo da Cruz com o pessoal do Rio das Mortes, né? Mas não era aquela coisa assim de levar para frente. Era uma rixa que a gente não entendia muito bem se era porque o pessoal da vila, né, e onde a parte central, se era mais privilegiado ou não, se era pela cor, porque hoje a gente defende muito para não ter a discriminação entre raças e cor e tudo mais, né? Mas se você voltar aí 20 anos atrás, isso era muito claro, né? Que a cor negra e o branco não tinha jeito. Quando os dois davam de frente, a coisa pegava, né? A minha vida profissional hoje, a gente tem que agradecer muito. Primeiro, aos pais que a gente tem, né, por ter dado condição da gente estar fazendo, de estar estudando. Segundo, a escola, que a gente tem que agradecer mesmo, porque se não é a educação escolar, você não chega a lugar algum. Você começa a dar murro em ponta de faca, né? E a Evandro Ávila foi fundamental nessa história minha, né? A maioria eram alunos que prestavam atenção na sala de aula, interessavam pelo estudo, mas tinha outros que eram rebeldes e faziam coisas que até Deus duvida, né? Toda segunda-feira eu ia para o Rio das Mortes e ficava na casa da minha tia, que era no centro ali, e ficava de segunda a sexta. Quando era sexta-feira, ia lá para a estrada pegar carona de caminhão. Muitas das vezes eu vinha em cima de caminhão de lenha. Mas outra hora não tinha condução, a gente tinha que ir a pé mesmo, porque tinha que dar aula. Mas a chuva que Deus dava, a gente passava pela estrada velha do Rio das Mortes para chegar lá na escola a tempo. O Nelson Lombardi chegou na sala de aula uma certa vez e falou comigo que eu podia sair da sala de aula, que eu não era mais professora, que eu não ia dar aula ali mais. Sendo que eu era concursada, eu não era uma qualquer, eu estudei no Colégio Nossa Senhora das Dores, eu era concursada e ele simplesmente pôs uma outra senhora no meu lugar. E a senhora ficou abismada, ela ficou espantada, porque ela estava lá como servente. E ele falou, ela que vai ficar no seu lugar. Mas eu tenho alunos que até hoje, se você procurar, podem falar
a minha pessoa, tem o doutor Gervásio, que foi meu aluno. Tem uns outros que eu não me lembro o nome, porque há muito tempo eu dei aula em 58. A gente pedia caderno, as mulheres não davam, porque disse que a gente que estava ganhando, a gente que comprasse. Então a gente começou a fazer caderno no papel de pão. Pascoalina D'Ângelo, que o pessoal do Rio das Mortes conhece muito, ela morou lá muitos anos, ela deu aula 35 anos. Ela não queria sair, porque ela não queria deixar a sala de aula. E ela saiu muito triste, muito contrariada, porque ela queria continuar, mas ela deu aula 35 anos. A Beatriz deu aula lá muito tempo, Beatriz D'Ângelo. E a minha família é uma família do Rio das Mortes mesmo, né? A gente tem muito orgulho de ser do Rio das Mortes. Toda festa que tem eu procuro ir. Mas o nome da escola tinha que ser Pascoalina D'Ângelo. Professora Pascoalina D'Ângelo. Porque ela deu a vida dela, deu a casa dela. A primeira escola foi na casa dela, não é? Eu não estou sendo injusta, não. Estou sendo justíssima. Eu estudei aqui quando eu... Eu estudei, era uma sala, só que essa sala que nós estamos nela aqui, e do outro lado era a casa de morada. Só tinha dois turnos, né, assim, a parte da manhã, a parte de tarde, aí eu estudei aqui. Mas quando eu estudei aqui, eu já tinha feito a prova de terceiro ano, e a minha prova que eu tenho de terceiro ano ainda foi feita, eu fiz um exame em novembro, lá na casa da Pascoalina D'Ângelo, que era a nossa professora aí também, que foi a minha professora também do terceiro ano, a dona Helena D'Ângelo. E ela morava aqui, ela, a professora morava de um lado, fez o pavilhão, que tinha a sala e a casa de morada, né? E na época, 1947, a minha prova. E o caderno que eu tenho da minha escrita que está aqui na minha mão, é caderno, é prova. Esse caderno, as escritas que eu tenho dele aqui, que eu estudei aqui, é de 1949. Eu comecei a trabalhar lá em fevereiro, né? De 1962. Me ofereceram a cadeira, né? O lugar estava vago, então eu assumi o cargo e trabalhei lá por 4 anos e meio, 5 anos, né? Mais ou menos. Tinha duas salas. E a gente tinha no mínimo 35, 38 alunos em cada sala. Tinha lá meninos de 14, 15 anos, na segunda série. Tudo assim, porque lá, né, começava tarde. 10, tudo assim. Tinha menino, alunos até 16 anos. Lá foi instalado o quarto ano, que não tinha, né? Lá só tinha até o terceiro ano primário. Mas foi 64, uns 2 anos depois. As professoras moraram comigo, porque eu não tinha ônibus nem condição para elas virem e voltar. Elas ficavam morando comigo lá a semana inteira. Morou a Maria da Glória Rezende, a Inês Rezende, a Nair Nascimento e a Selma. Por que a senhora parou de dar aula na Rio das Mortes? Porque me tiraram. Por que te tiraram? Política. Depois me ofereceram para eu voltar como substituta. Aí eu não quis, porque o lugar era meu, eu era concursada, né? E colocaram uma mais atrasada do que eu. Aí eu não quis mais. De um partido, ela mudou o partido, né? A eleição, os candidatos, aí me tiraram. A política lá no Rio das Mortes era tremenda, né? Lá a coisa era feia. Então a gente tinha uma amizade boa lá, com a convivência com as professoras, com os alunos mesmo, né? Com o povo de lá. Eu gosto muito do pessoal de lá. Minha professora foi a Pascoalina D'Ângelo, a Maria Antônia Ramos e a Lili, eu não sei, eu conheço por Lili. Maria Esmeralda Reis. Ah, eu lembro muito, que para mim elas eram ótimas, todas três, muito boa. Dona Pascoal muito nervosa, né? Mas comigo era ótima professora. Eu lembro o dia do exame lá, para as coisas, a gente ia no quadro negro, o povo, os convidados lá tudo olhando, a gente ia lá no quadro, quase morria, tremia de vergonha, mas era tudo a prova no quadro lá, não era esse negócio igual hoje não, né? Mandar chamar você no o aluno lá no quadro, você ia, aí passava os problemas, você tinha que resolver aquilo tudo lá perante os visitantes.
Para mim foi ótimo, João. O que eu aprendi foi pouco, mas me serviu muito. Trabalhei no comércio muitos anos, dei conta de tudo. Eu agradeço lá, né? É, eu sou filho de Francisco Ávila, que é irmão do Vandico, né? Do Evandro Ávila. Ah, meu pai sempre cooperou com tudo que aconteceu no Rio das Mortes, viu, João? Na fundação lá do grupo, eu me lembro que ele frequentou, mas não sei te explicar como. Isso eu não sei. Quando eu cheguei em 98, eu pude perceber que a nossa escola estava tendo assim, tinha muitas necessidades, muitas prioridades. E o ano passado, em 2004, quando começou a minha gestão, nós fizemos, junto com a equipe toda, um levantamento das melhorias que a nossa escola necessitava. O ano passado, nós tivemos alguns ganhos, que foi a construção de duas salas de aula, porque a demanda da escola Evandro Ávila, hoje ela atende 535 alunos. Dentre esses 535 alunos, nós temos da fase introdutória à fase 4, depois nós temos, dando sequência fundamental, de quinta a oitava série, oferecemos no noturno o ensino médio e tivemos o privilégio esse ano de estar oferecendo a educação de jovens e adultos, né, a EJA, para aquelas pessoas da comunidade que há muitos anos, né, queriam estudar e não tiveram essa chance. E esse ano de 2005, o que nós tivemos de conquista foi com relação ao muro que era então de placas, e está sendo construído, está terminando, um muro de alvenaria. E um passeio na frente da escola também, isso foi construído, porque até então havia só uma parte. Houve também a reforma dos telhados, das salas de aula, que tinha muita vazão de água em períodos de chuva. A cobertura da quadra, aqui até então, o ano passado, houve uma ampliação da quadra, e esse ano foi feita a cobertura, e a construção de outra arquibancada. E tivemos também a troca do muro, a troca do portão e a pintura externa da escola. Com relação ao nome da nossa escola, queríamos ressaltar aqui uma fala de um ex-aluno, parente do Evandro Ávila, em que ele fez o seguinte comentário, que o nome da Evandro Ávila não deveria ser este, e sim o nome da pessoa que doou todo este terreno para a nossa escola, que é chamado de Toninho Braga, né? Antônio Braga. Ah, nós temos atualmente 52 funcionários, dentre serviçais, 3 auxiliares de secretaria e os professores da turma de do Fundamental, Ensino Médio e EJA. Antigamente, né, de acordo com relatos da comunidade, de ex-alunos nossos, da escola, a escola funcionava apenas com uma sala de aula, que era nos fundos de uma casa onde morava a professora. E o resto era apenas campo. E depois, em 1977, foi concluída a primeira ampliação, onde ela passou a contar com 3 salas de aula, uma cantina e uma secretaria. Nós queremos estar ressaltando, né, a construção de um barracão de madeira, dividido em 2 salas, no período da construção da Ferrovia do Aço, em que vários trabalhadores vindos de várias cidades do entorno vieram morar aqui na comunidade. E, devido a isso, logicamente, né, os filhos foram crescendo e a demanda da escola se tornou maior. Então, os próprios pais fizeram movimento, os pais da comunidade, os pais dos trabalhadores da Ferrovia do Aço, fizeram movimento pedindo madeira para a empresa que estava fazendo essa construção da ferrovia, e eles fizeram essas 2 salas de madeira, onde que as professoras trabalhavam. E quando veio a ampliação, que teve o seu término em 1997, é que o barracão, assim chamado, passou a ser um depósito dos materiais, né, da escola, carteiras estragadas, né,
aquela, uma, digamos, uma casinha de despejo, até o ano de 2004. Quando, no ano de 2004, nós percebemos que essa escola, essa casinha, ela estava oferecendo perigo para os nossos alunos, porque ela estava prestes a cair. Então, nós isolamos o seu entorno e até que tivemos autorização da superintendência, da Secretaria de Educação, para que ela fosse demolida.